Bom dia, mamãe, papai, criança. Hoje é quarta-feira. Vamos iniciar a nossa atividade da apostila nova da página 11. Vamos, com atenção, acompanhar. Complete o desenho contornando as linhas tracejadas. Vocês vão olhar os desenhos e logo em seguida vão passar o lápis por cima de cada tracinhos. Olhe com atenção. A casinha tem várias formas geométricas. Vocês vão contornar os desenhos e em seguida vão colorir. Logo depois, vamos acompanhar e descobrir a forma geométrica que vocês podem encontrar nos desenhos, brincando e aprendendo. O triângulo é uma forma geométrica que tem 3 lados. Veja quantos tipos de desenho você pode fazer com ele. Contorne as figuras e em seguida tente de uma maneira própria os triângulos na linha indicada. Vocês estão olhando os desenhos. Aí vão descobrir o triângulo e vão passar por cima o lápis dos pontinhos. Vamos descobrir quantos desenhos vocês podem encontrar o triângulo. Tem o chapeuzinho do palhaço, tem o triângulo na parte da casinha, na pontinha do lápis. Aí vocês vão olhar direitinho e vão contornar, passar por cima o lápis. E logo depois vocês podem colorir. Só lembrando, para você não esquecer, o triângulo tem quantos lados? 3. Você também pode brincar e aprender com as formas geométricas. Com a ajuda da mamãe, vocês vão traçar o prenome direitinho. Obrigada, até a próxima.